Olha pro Enem, olha pro Enem, olha pro Enem, olha pro Enem. Olha pro Enem. Olha pro Enem, olha pro Enem, olha pro Enem, olha pro Enem, Tiago. Prepara. 5, 4, 3, 2, 1. Hit impact, hit impact, hit impact, hit impact. Deleta esses merda, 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 deleta esses merda. Impact já foi, impact já foi, impact já foi, impact já foi. Anda pro PNW, anda pro PNW, anda pro PNW, anda pro PNW agora, anda pro PNW agora, anda pro PNW agora. Entra no PNW, a gente começa a rodar, a rodar pelo STW, pelo STW, pelo STW. Pelo STW comigo. Reseta, reseta, eu vou esperar vocês. Tá. Volta pro STW, volta. Anda mais pro PNW, anda mais pro STW, anda mais pro STW. O SW tem uma já eu tô olhando, é a Hansen. É a Hansen. Anda mais peneira, anda mais peneira, anda mais peneira. Hã? Mustang aqui, tá? É. Anda mais peneira, anda mais peneira comigo, anda mais peneira, anda mais peneira. Eles estão dando a volta por cima. Tá, tá. Vendendo colado aqui no. Colado no Enem, colado no Enem, colado no Enem, colado no Enem. Olha pro W, olha pro W, olha pro W, olha pro W, olha pro W. 5, 4, 3, 2, 1, Jeep W, Jeep W, Jeep W, Jeep W, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, deleta isso, família, deleta isso. Nice, porra, e anda pro Enem, a gente vai sair pro Enem, desce pro Enem, desce pro Enem, a gente vai rodar pro Enem. Sim, sim, eu matei muito com você, BT. Anda pro Enem, anda pro Enem. Tá, volta, volta pro Enem, volta pro Enem, a gente vai andar mais pro Enem. Dá mais pindado. Aí baixa no teu E. Ah, tá, eu vi. É pouca gente. Anda comigo. A gente vai colar na parede de novo. Cola na parede de novo. Vendendo pro W. Tá, anda mais pneu. Olha o pneu. No Edip, a gente vai engolir impact. Prepara. 5, 4, 3, 2, 1. Engole impact no E, deleta. Engole impact no E. E anda pro Enem. E continua andando pro Enem. Anda mais pro Enem, vocês mais colados na parede. Tô nesse ping no N. Anda comigo. A gente vai passar pra C. Aonde tá MBR? Tá, vem andando pra C. Agora a gente vai andar pra Enem de novo, Eu tô matando muito, pô. Anda pra E, a gente vai dar volta no riozinho. Dá volta no lago. Vem passando. Segura esse agora, Kirk. Vendendo pro PNW. Eu vou rotar pro BT pra ajudar ele. Vendendo pro PNW. Pinga pra mim, BT. Anda comigo. Cheguei, BT. Tô atrás de você. Anda mais pro PNW. Olha pro W. Anda mais pro PNW. Deixa eu andar pro E. BT, caita pro E. Caita pro seu E. Anda pro E. Anda pro Enem. 5, 4, 3, 2, 1, NW agora. Deleta esse choke. E caita pra onde a gente voltou, pra onde a gente passou. Eu hitei agora o choke e tô voltando pro seu E. Eu tô embaixo de você, tá ficando. Anda pro Enem. Sim. Eu tô sem cooldown. Hita você agora. Tá bom. Segura aqui. Mais pneu, segura aqui. Anda pro pneu. Anda pra cima. Entra aqui. Segura. Entra no território. Anda pro território e mais pé do território. Ajuda a gente, cura a gente. Olha pro W. 5, 4, 3, 2, 1. Deep W no choke. Volta por aí, caita por aí. Anda por aí comigo.
Eu tô com você, Africano. Eu tô com você, Africano. Anda pra C, anda pra C, anda pra C. Tem uma Blob zonando no W, anda pra C, anda pra C. Vem, vem andando comigo, roda comigo, roda comigo. Presta atenção onde eu tô. A gente vai dar a volta pelo território. Ó, Africano, eu vou dar a volta full pelo W, tá? Vem andando comigo, vem andando comigo. Os guardas. Vai, sim, sim, vai curando a gente, vai curando a gente. Eu vou agrando, vocês vão curando a gente. Tem que tomar cuidado, chegando com a Blobzinha ali, viu? Sim, sim, sim. Ó, Africano, eu vou estar no mago do W, eu vou irritar eles, tá? Vem andando comigo, vem andando comigo. Vem andando comigo. Só vem andando, só vem andando, só vem andando. É do lado. Tá, tá, olha, a gente vai olhar pro Inab, a gente vai olhar pro Inab. Passa esse mago, passa esse mago, passa esse mago. Olha pro Inab, olha pro, olha pro, olha pro Inab, olha pro Inab, olha pro Inab. Para nele, 5, 4, 3, 2, 1. Backline deles, deleta isso, família, deleta isso, família. Nice, porra, nice, nice. Boa, caralho. Vai ficando, eu matei muito neles. No N do território, no N do território, anda pra esse W, anda pra esse W. A gente vai voltar ao mesmo caminho, a gente vai fazer o mesmo caminho. A gente vai fazer o mesmo caminho. Abre demo e vai curando a gente, abre demo e vai curando a gente. Vai passando pra gente, vai andando pra C, vai andando pra C. Vai passando, vai passando, vai passando, vai passando. Vai passando, ajuda o pessoal na frente, ajuda o pessoal na frente, ajuda o pessoal na frente. Anda pra C, anda pra C, anda pra C, anda pra C. Anda pra C, anda pra C, anda pra C. Cura o Fumanta, cura o Fumanta, cura o Fumanta, cura o Fumanta, cura o Fumanta. Vai andando pra ele, vai andando pra ele. Consegue me ajudar dentro do território? Consegue me ajudar dentro do território? Vendendo pre, vendendo pre, vendendo pre. Vem cantando pre, vem cantando pre, vem cantando pre, vem cantando pre. Passa pre, pode sair, sprinta, sprinta, sprinta da tapete, sprinta da tapete, sprinta da tapete, sprinta da tapete. Tá, tá, tá. Olha pra esse tablet, a gente vai virar, que se foda, a gente vai virar, que se foda. Calma, calma, prepara, calma. Quando eles taparem. Nesse ping, nesse ping, nesse ping, nesse ping, nesse ping, nesse ping, anda mais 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 ping. O Bafo vai chegar pra ajudar. Tá, olha pra esse tablet. Tudo clapado, tudo clapado, Africano, tudo clapado. Vendendo, vendendo PC, vendendo PC, vendendo PC, vendendo PC. Anda PC, anda PC, anda PC, anda PC, anda PC, anda PC. Anda PC, anda PC, anda PC, anda PC. Anda PC e olha pro NW, a gente tem que cuidar, olha pro NW. Prepara, 5, 4, 3, 2, 1. Pega esse cara no território, no território, no território. Dá o troco nesse filho da puta, dá o troco nesse filho da puta. Mata alguém, mata alguém e anda por aí, anda por aí. Cura fumando, cura fumando. Cura gente, cura gente, cura gente. Anda por aí, anda por aí, anda por aí. Ajuda o nome, anda por aí. Estabiliza, a gente precisa estabilizar agora, a gente precisa estabilizar agora. Dá mais PC pra gente estabilizar, anda mais PC pra gente estabilizar. Vendendo, vendendo comigo, vendendo comigo. Tá chegando uma Blob no nosso SE, viu? Ô, África, Big Blob nosso SE, Big Blob nosso SE. Ok, ok. Olha pra esse, olha pra esse, olha pra esse território. Não, vem andando, vem andando, vem andando, vem andando, vem andando. Não, isso é... Last foda-se. Season, last season. Toma. Tá, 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 eu tô rotando. Monta, vem comigo, Penete. Vem comigo. Anda comigo, anda comigo, desmonta. Olha pro estábulo, olha pro W, lá embaixo. Prepara, 5, 4, 3, 2, 1. Engaja agora nesse filho da puta. Delete Sclep, família. Nice, porra, anda pro NE, porra. Nice, porra. Nice, porra. É isso, caralho. Anda pro NW, vai se fuder, porra. Anda pro NW.